Olá pessoal, aqui é o Tony da Checkup. Tá eu e o Sérgio aqui, ó, parceiro de profissão. Sérgio também, mecânico, estamos aqui trabalhando junto aqui, fazendo diagnóstico numa X1, que é do Ricardo aqui, amigo da gente. Eu já peguei defeito de bandeja, né, Sérgio? Mas esse aqui, ó o barulho como é que tá, ó. E o que acontece? Já foi trocada a bucha traseira. A bucha traseira até representa que foi trocada há pouco tempo, porque ela não tem rachadura nenhuma. Mas o barulho está aqui, ó, na bucha da frente. Olha aqui, ó, vou calçar ela e vai diminuir o barulho, tá? Ó. Praticamente sumiu o barulho. Vou soltar. Ó. Vamos lá. Ó. Tá? Vou soltar. As duas bandejas estão fazendo barulho, tá? Nas buchas pequenas. Agora, precisa também olhar os pivôs, se vale a pena fazer o embuchamento. Se os pivôs estiver mole, em cada casa tem carro que dá para trocar pivô, aí cada um é um. Mas veja só, parecia ter barra estabilizadora, não é barra estabilizadora, tá? Bandeja 100%, tá bom?